Vocês estão curtindo o terror de espíritos. Hoje quem fala na zona sul. O morro tá tranquilo. Hoje quem fala na zona sul. Tava na Glock de ouro. Tava na Glock de ouro. Tava na Glock de ouro. Que o bravo fez pra ti. Tava na Glock de ouro. Tava na Glock de ouro. Tava na Glock de ouro. Que o bravo fez pra ti. Encosta nela e sarra, encosta nela e sarra, sarra, encosta nela e sarra, encosta nela e sarra, encosta nela e sarra, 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 encosta nela e sarra, encosta nela e sarra, encosta nela e sarra, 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 porque elas gostam muito disso. Gosta da pegada. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Elas gostam muito disso. Gosta da pegada. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Elas gostam muito disso. Gosta da pegada. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. É putaria criminosa. Esse é o DJ PV, DJ RD. De putaria o moleque tem de muito. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Elas gostam muito disso. Gosta da pegada. Eu caçava as puta agora, as puta que me caça. Elas gostam muito disso.